Rapaziada, no vídeo de hoje eu vou estar abrindo alguns packs, começando por essa recompensa aí, né, um jogador ídolo 87, eu acho que é 87, MC argentino, a carta do Verón, olha, na verdade era 88, né, veio ele e um do deck aí, ó, recompensa da atualização da gameplay. E aqui eu tô na conta secundária e por incrível que pareça eu consegui vender a carta do Pirlo, mano, 18 milhões aí, ó, o 90 grátis que a gente pegou no marco do Contratações Misteriosas, e tá lá, ó, mais 17 milhões pra conta, totalizando 23 milhões aí pro nosso time Full BR, mano. Time esse que eu postei um vídeo ontem. Então, se você não assistiu, mano, assista porque tá top demais. Esse aí é o time, mano. Gostei bastante. E agora com esses 23 milhões vai dar pra gente fazer mais alguma brincadeirinha, né? Voltando aqui agora pra conta principal, eu completei aqui alguns marcos, né? Olha, primeiro esse aqui das recompensas semanais. Vou tá ganhando uma carta de 80 a 90, mais 800 créditos do passe aí. E vamos ver se a Iezinha faz a boa pra gente, mano. Ó, deu telão, então eu acho que é 83 mais. Ou 84, sei lá, ó. Vamos lá, mano, a cartinha de SA, o Mané. É o Mané, hein, ó. O Nasser é ele, mano. Ele mesmo, Mané, pô, mas tinha que ser 86, velho. Pelo menos eu acho que dá pra vender ele aí, ó, por 1 milhãozinho. Tomara que dê, né? Temos a recompensa semanal do evento de rivais aí, 83 a 90, mano. Vamos ver se a EA faz a boa aqui pra gente. Bora, EA, faz a boa, pô. Aqui não deu nem telão, né, um 83. É, Romarinho 84, tá bom, né, mano? Tá bom aí, ó. Aqui no evento de rivais, como eu já disse pra vocês, vou tá resgatando a carta do Maldini, né? E faltam alguns tokens aí e vamos tá pegando ele agora, né? Vou fazer aquela troca 88 a 91. Comprei até algumas cartas pra isso, mano. Inclusive, eu tinha comprado aí uma carta do Romarinho, né? Na verdade, 3. E acabei tirando um outro aí, mas não tem problema, né? E tá aí, né, ó. 88 a 91. Aqui a gente pode tá tirando a cartinha do Hoffman. Acho que essa carta nem vale tanto aí no mercado. O Zeco também não. É, só a cartinha que não vale muito aí, né? Talvez o Tomori seja a que mais vale, ou até mesmo o Bastone. Então, um desses dois aí seria perfeito pra gente nesse pack. E bora, né? A esperança é a última que morre. Aqui eu tô fazendo mais pelos pontos mesmo, porque nunca dá bom esse pack. Mas quem sabe hoje não é o meu dia, né? De tirar uma carta 91. E bora, ó. É do evento, alemão. Bora lá, zagueiro. Do Borussia é o Schlotterbeck, né, mano? É torcer pra dar pra vender. É, como sempre, não compensou. Ó, vale 1,5 milhão essa carta. Se der pra vender, tá? Não pagou nem duas cartas do Romarinho. E é claro que não pode faltar a nossa fezinha diária aqui, né, mano? Nesse pack de classificação universal. Quase sempre dá bom, né, mano? Vamos lá. Tomara que eu tire um masquerano. Vamos, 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 vamos. Deu telão. Vamos lá, ó. Do evento. Francês. Quem que tem de francês aí, ó? Volante do Olympique de Marseille. Aí já não é nada, né? Aí já não é nada, ó. O Rongier 87, mano. Vem um asquerano, pelo amor de Deus. Nossa, velho. Nessa conta eu nunca ganhei nenhum do deck, mano. Que incrível o meu azar. Completei também aqui o marco, né? Olha, do Varane. Peguei tudo. Do deck. Essa carta aqui, ó. 80 a 94. E deixei até por último a cartinha do Varane, tá? Porque eu não vou estar usando, né, pessoal? Bora resgatar ele aqui, então. Só pra cumprir tabela mesmo. Packzinho aberto aí, né, mano? O Varane, que é um ótimo zagueiro aí. Se você upar ele, até recomendo pra vocês. Mas não vai estar entrando no meu time, tá? Vou estar tirando saliva pra colocar o Guivardiol. Tô só esperando o preço dele normalizar aí, ó. Mas tá lá. Varanizada chegando aí pra nossa conta. Provavelmente vai ser usada em alguma troca aí. E enfim, temos pra resgate a carta do Maldini, mano. Uma carta bem interessante aí quando upar. Não sei se eu vou estar upando essa carta, tá, pessoal? Tem que ver se vale a pena aí gastar os masqueranos numa carta inegociável. Se ele for muito bom aí, eu upo. Se não, mano, vai ficar aí na conta, né? Ó, lateral esquerdo tá lá, né? Italiano. Maldinizada chegando pra conta. Se ele tiver como posição secundária zagueiro, seria muito interessante, hein, mano? Vamos tá dando uma olhada? A gente clica aqui em habilidade, vamos lá, upar alguma pro level 3, e sim, mano, ele tem zagueiro aí como posição secundária, então eu acho que vale a pena a gente tá upando ele sim, hein, velho, porque ele quebra um galhaço aí como lateral, eu vi que ele pega uma boa velô, né, mano? E ótimos stats defensivos, porque ele é um zagueiro, né, tem dois de finta ali, mas não tem problema, ele é rápido e ótimos stats defensivos, então é isso que importa aí pro nosso lateral, né? E uma dica que eu quero dar pra vocês, pessoal, não deixe de jogar aqui e resgatar os seus tokens, tá? Mesmo que você já completou aí a trilha, vai jogando aí diariamente, tá, mano? Vê a propaganda aí, resgata o máximo de tokens que você conseguir. Aqui na aba do El Derby, quem jogou tudo, mano, as missões não aparecem mais, porém aqui, ó, na propaganda, você ainda consegue ver duas por dia e resgatar mais 30 tokens. Vale muito a pena aí. Então, provavelmente, esses pontos a gente vai tá gastando aqui numa próxima aba ou vai tá trocando por pontos de um novo evento aí, mano. E aí, sempre traz algo pra trocar. Às vezes traz pouco, mas sempre traz. Coloquei ele aí no time, pessoal, e pegamos Ger 94. Ufa, né, mano? Tava demorando pra chegar. Falei que o Mendy tava segurando o Ger, né, ó. Não vai ser o titular do meu time, mas
Vamos tá testando ele com certeza. Eu acho que eu vou deixar ele no banco, mano, e colocar ele como zagueiro aí num segundo tempo, improvisado de lateral mesmo. Vamos ver como que vai ser. Comprei e upei aí, ó, a carta do De Bruyne, tá, pessoal? Vai sair um vídeo aí mais tarde ou amanhã no canal. E se liga só, mano, upei ele pro 25, 142 de passe. Que carta absurda, né? Pode jogar de MEI aí também. Mano, aguarde o vídeo dele que vai estar sinistro. E não esqueça também de deixar o like nesse vídeo, mano. Seu like aí, sua inscrição é muito importante, tanto pro crescimento do canal, quanto pra você estar recebendo mais vídeos meus. Bora aí, então, pra partida, mano. Bola em jogo. E aquela famosa partidinha de modo desafio, né? Pra gente ter aí prorrogação e pênaltis caso haja empate. Vamos pra cima aí, né? Ó, Vini Júnior, Saliba. E bora testar esse Maldini. Vamos ver se ele vai pro ataque. Se não, eu acho que não, né? Porque ele tem, acho que, média aí pro ataque e alta pra defesa, né? Ó. Mas aparentemente parece ser uma carta bem ágilzinha, né? Ele tá vindo aqui pro ataque, mano. Tá vindo pro ataque. Tá, tem essa não, ó. Maldinizão vem chegando e tava impedido, né? Tava impedido, mas a lenda avançou aí já logo no começo do jogo. E eu nem tô de ofensivo, hein? Vamos lá. Deu a saída. Eusébio já vem aqui fazer aquela famosa pressão. Ele sai tocando ali com o De Blanc. E bora, né? O Zombrotinho, que agora está em literalmente todos os times. Não é por mais, né? Porque a carta é boa. E vamos, né? Ó, entregou a paçoca aí pra gente, o adversário. Vamos lá. Bola em quem é o De Bruyne? Eu acho que é ele, hein, mano? Vou bater. Não, é o Zizou. Se é o De Bruyne, é caixa, mas o Zizou também guarda. Mano, esse chute tá um absurdo, esse super chute, mano. Tá um absurdo. Olha esse Zidane, ele nem tem tanta finalização. E olha da onde ele pegou, velho. Ave Maria, olha isso. E se é o Eusébio, é caixa também. Se é o De Bruyne, é caixa também, mano. Vamos pra cima aí, ó. 1-0, 19 minutos. E é isso que eu quero ver, meu time. Vamos jogar bem, vamos jogar bem. E ó, mais tarde, daqui a pouquinho tem live às 17 horas. Então se você quer ver eu jogando com esse time aqui, cola aí na live, mano. Vão ser todos bem-vindos. E vamos pra cima desse adversário, né? Joga mais e fala menos, que estão falando joga menos e fala mais. Mas é joga mais e fala menos, né? Ó, esse De Bruyne aí que tá um absurdo. Ó o Eusébio, se ele pega de longe, é caixa também, mano. Ó, é que não deu agora, né? O adversário cortou, sofreu ali até a falta. Mas vamos, vou tentar mandar uma paulada. O Eusébio é o pior, mano. A bola dele vai igual um foguete, sério. Ó, Maldinão. Boa. Roubando aí mais uma. É isso que eu quero de um lateral, tá ligado? Que o cara marque ali e não deixa o adversário cruzar. Então, o Maldini tá chegando no time aí pra isso. Se ele fizer isso bem, eu com certeza vou estar upando aí a carta dele, né, mano? Pegar aí uns masquerando aí e upando essa lenda, ó. De Bruyne, vamos lá. O De Bruyne eu upei, mano. Quem vocês vão ver ainda no vídeo, né? Mas eu upei porque é uma carta negociável. Então, dá pra eu vender ele depois e ele é uma carta muito top. Tá ligado? Então, eu vendo ele com facilidade quando eu quiser. Agora, o Maldini, ele é uma carta inegociável. Então, pra upar ali, a gente tem que pensar bem, tem que valer muito a pena. Ó, mais um corte dele aí. Vamos ver, mano. O problema dele poderia ser a velocidade, mas talvez ele upado pegue bastante aí. E se der pra upar a velocidade dele também, eu vou fazer isso, ó. Vini Júnior, vamos tacar na frente, mas o juiz apita. Mas vamos aí pro segundo, o adversário vai dar a saída. Já vamos de ofensivo, mano, que eu quero tentar fazer gol. Vamos fazer gol com o De Bruyne. É a nossa nova estrela, é o nosso novo craque. Então vamos lançar a bola nele. E se ele pegar a bola lá, ele não toca mais pra ninguém, hein? Não importa. Vamos lá, ó, bola no De Bruyne. Então, eita, esqueceu a bola, De Bruyne. Pelo amor de Deus, mano, tô te elogiando aí. Você tá fazendo eu passar vergonha? Que é isso? Uma carta de 180 milhões. Não pode fazer umas cagadas dessa não, rapaz. Bora lá agora, ó, Eusébio toca ali. Mano, Dembélé, primeiro toque do Dembélé na bola. Deixou o Desari na saudade, olha quem tá passando ali. É o Zidane, Zidane volta ali pra trás. Agora o Vini Júnior vai passando o bolão pra ele ali. Vini Júnior adianta ali na frente, vamos ver se vai dar, não vai dar não. É o Blanc, mano, Blanc, corta ali, que é isso? Olha o Zambrota, do nada que tá começando a narrar, mano, Bellingham deu ali no Haaland. Haaland é ruim, tem que tirar essa bola daí, mano, vamos lá. Haalandinho tá lá atrás, então ele não vai conseguir cruzar, então ele volta ali o jogo e sofre a falta. Que é isso, mano? O Quitão começa na ralada, que é isso? Que entregada de paçoca, mano, Eusébio. Se ele passa ali, eu vou dentro, hein? Se ele passa ali, eu vou dentro, mas quem vem dentro agora é o adversário lá, ele. Se ele vai cruzar na área, não vai, né? Não vai. Tomara que não, mas ele cruza. Tira dali a zaga, mano. O Ciro está jogando agora, quem que vem? Olha só, o Vini Júnior vai passando ali, mano. A bola vai pra ele, hein? Olha o bolão pro Vini Júnior. Não foi tão bolão assim, que tá passando agora o Zizou. Nossa senhora, o Totó do Vini quase passa. O jogo vai acabando. 1-0, placar magro. O Maldini tá aqui na marcação, mano. Vamos segurar nele, Maldinadas. Olha, olha, quem vem agora é Zanetti. Não, já foi. Agora quem tá na marcação ali, ó, o Rudiger. O Rudiger não passa nada, mano. O Rudiger é lenda. Salibão, opa! E ele deu gol.
E ele deu o gol adversário, empata o jogo no finzinho. O Quitão entrega o ouro, mano. Não é possível, pô. Não é possível. Num cruzamento, um voleio esquisito, empata aí o adversário. Mas se ele cruza, vocês já sabem, né? Vou cruzar também, tá liberado. E bola pra frente, mano. Vamos tentar fazer um gol aí antes de terminar esse jogo ainda, porque eu não quero prorrogação não, velho. Dessa vez eu não quero não. Bora pra cima do adversário, ó. Mascherano, vamos lá, passamos por ele. Zizu, Zizuzinho. Nossa, se eu passo do conde ele é caixa, mas não passei. Então, não foi caixa. Olha só, agora o Antony é quem vem. Vamos tentar roubar essa bola, mano. Vamos lá. Ô, meu Deus do céu, aí não. Vamos lá, Neuer. É você e ele, Neuer. Salvo o time do Quitão. Que é isso, Neuer? É pra isso que eu te upei, meu queridaço. Vamos lá agora, Dembélé, mano. Vamos tentar puxar um contratazinho. O último contra-ataque. E quando apita o árbitro, teremos prorrogação. Meus amigos, teremos prorrogação, então vamos pra ela. O Quitão dá a saída e vamos ver, mano, mais 30 minutinhos aí pra gente decidir quem vai sair daqui vitorioso, porque não é nem final, então não vai sair daqui campeão, só vai sair daqui com a vaga aí pra próxima fase do mata-mata. E quem vem pro ataque aí é o Quitão, mano, lá vai Dembélé, bateu colocado, passa perto, mas não entra, nem tão perto assim, né? O goleiro vai cobrar o tiro de meta. E agora, mano, 97 minutos, vamos colocar o Bellingham, quem sabe ele não entra pra mudar o jogo, né? Tomara que sim, e vamos lá, né? O adversário vem tocando a bola, Zambrotinha, deu ali no Antony. Antony, opa, Quitão consegue roubar ali a bola, mas ainda se entrega pro adversário. Quem vem agora é Haaland, mano, não pode deixar bater não. Olha o Maldini tomando a frente ali, roubou a bola, entregou, mas recuperou, depois entregou de novo. Que é isso, Maldini? Faz isso não, meu querido. E agora o adversário é quem vem, mano. Haalandinho vai bater de longe. Neuer segura e fica com ela. Vamos tentar a ligação. Eita! Que é isso? Quando apita o árbitro, hein? Neuer, toma cuidado, meu amigo. Toma cuidado, vai entrar o Beligol aí agora. E eu vou até inverter ele de lado aqui, tá? Ó, deixa o De Bruyne que chuta com as duas ali. Acho que nem inverteu, né, mano? Nem inverteu, bora. Agora sim, tá invertido. Beligol em campo. E vamos pro jogo. Bora lá. Haalandinho, vamos tomar essa bola aí dele, mano. Será que vamos ter pênaltis? Eu espero que não, mano, porque nos pênaltis vocês sabem que o Quitão entrega. O Quitão não manda bem nos pênaltis. Então tem que fazer o placar aqui enquanto a bola estiver rolando. Mas quem vem é o adversário, mano. Zambrota vai querer cruzar na área. Ele tentou, mas não conseguiu. O adversário dá a falta, ele vai tentar de novo. Vai pro Haaland, cuidado, Quitão. De Bruyne fica com ela agora sim, mano. É contra-ataque, Zidane. Vamos puxar aqui com o Vini Júnior. Esse corre bastante, mas parece que a EA não quer. É, que ele corra bastante, mano. Não tá dando. Antony. Nossa, lindo bote do Saliba. Mas é lateral pro adversário. Falta um mísero minuto. Estamos no último minuto. Pode acabar então, seu juiz. Deixa ele cruzar, não. Não deixa ele cruzar, não. Tira daí. Bola nas mãos do Neuer. E teremos pênaltis, meus amigos. E teremos pênaltis. Agora ferrou, hein, velho. Agora ferrou. Vou fazer de tudo aqui pra tentar ganhar. Mas, mano, pênalti é complicado, tá difícil de bater, ó. Beligol vai pra primeira cobrança, esse pau já errei, hein, ó. Nossa senhora, bateu bem, goleiro quase pegou, mas não pegou, né? Agora é hora de defender. Bora lá, ó, Kostic na cobrança, eu mexo o Neuer aqui pra mexer na cabeça dele. Neuer pega o primeiro. Vamos, tamo na vantagem. Agora é só não entregar aqui, então. Agora é só não entregar, ó. Vini Júnior vai bater. Nossa, o goleiro buscou, velho. Não é possível que ele buscou esse, mano. Não é possível. Eu vou pular no canto que ele pulou também, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, Neuer. Nossa, a bola bate nele e entra. Que azar, velho. Gol do Haaland. Vamos tentar agora com o Eusébio. Acho que agora eu errei, mano. Vamos lá. Boa, Eusébio. Vamos. Vamos que dá, pô. Vou pegar mais um agora, hein, ó. Mexe, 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 mexe. Vou ficar no meio, vou ficar no meio. Fiquei. E se eu pulasse, eu pulava ali na direitinha ainda, mano. Fiquei no meio, mosquei. Vamos tentar um no cantinho aqui com o Dembélé, mano. Dembélé na cobrança. Tá lá, né, pô? Tá lá. E agora é pegar, Quitão. Agora é pegar. Vou pular na direita, mano. Vamos na direita porque é sucesso. Medina na cobrança. Lá vem ele. Adversário na bola. É na direita. É na direita. Errou! Mandou pra fora! E agora, se pá, se eu fizer, se o Zizu fizer, acabou, hein? Se o Zizu fizer, acabou. Será que a gente vai ganhar essa partida nos pênaltis, mano? É agora, é agora. Zinedine na cobrança, chute no cantinho pra fora. Não é possível, mano. Não é possível, não. Ah, não, velho. Tava com a vitória na mão. Eu tô falando que nos pênaltis eu entrego. Eu mereço perder isso aqui, pô.
Eu mereço perder, não é possível não, mano, ó. Quem que vem pra cobrança agora é o Bellingham. Vamos mexer o Neuer, mano. Neuer. Vamos, Neuer. E acabou, pô. E acabou, porque se depender de eu fazer o gol, não acabaria. Mas deu bom, né? O adversário deixou o like. Vamos deixar o likezão pra ele também. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa seu like, se inscreve aí, deixa o seu comentário. E eu tô esperando vocês às 17 horas aqui na live, ok? Tamo junto, até a próxima. Valeu e fui!